Mas o gesto de Jesus na cruz demonstra amor por nós. Tá devagar, gente. Há momentos que as palavras não resolvem, mas o gesto de Jesus na cruz demonstra amor por nós. Foi no Calvário que ele sem falar mostrou ao mundo inteiro o que é o amar. Foi no Calvário que ele sem falar mostrou ao mundo inteiro o que é o amar. Mundo, às vezes ilusões só tantas, mas existe uma esperança de que ele vai voltar. No mundo, ilusões são tantas, mas existe uma esperança. É que ele vai voltar.